Esta semana um espectador perguntou-nos, de facto, se é normal, se é habitual o verão estar associado a mais acidentes. As épocas de paragem laboral são sempre propícias a alguns excessos. Por aí é sempre habitual que haja algum aumento de algum tipo de acidentes, nomeadamente os acidentes de viação, em épocas de paragem. Sejam os fins de semana, muitas vezes associados a altas horas da noite, em que as pessoas conduzem com grandes estados de alcoolemia, com níveis de alcoolemia elevados, quer nas festas, seja o final de ano, seja as festas de Natal, Páscoa, que de facto também são propícias a essa situação. Mas há acidentes que nós não podemos esquecer no nosso dia-a-dia, nas nossas casas. Comecemos por falar fora da própria casa, no jardim. As pessoas têm piscina. Ter piscina, de facto, é um privilégio e é ótimo ter uma piscina. De facto, as pessoas não podem esquecer que é preciso ter cuidados com a piscina. E é preciso ter cuidados com os mais novos, que muitas vezes não têm a percepção do risco e acabam por, em poucos minutos, em momentos muito, muito rápidos, acontecer uma situação que pode ser fatal. Proteja a sua piscina, não deixe crianças jovens, muito pequenas, próximas de uma piscina desprotegida. Depois, tente evitar ao máximo tudo aquilo que possa provocar acidentes. Obstáculos desnecessários. Muitas vezes nós temos no jardim, temos dentro das nossas próprias casas, vários obstáculos, fios que passam pelo chão e que podem ajudar a que haja acidentes. Um acidente, em mim ou na generalidade dos nossos espectadores, se calhar não terá grandes problemas, mas numa pessoa mais idosa, que tenha os seus problemas já de ossos, falando uma linguagem corrente e comum, pode facilmente provocar uma fratura grave, levar a uma hospitalização que, por sua vez, pode levar a uma situação mais complicada em termos de saúde. Tente evitar ao máximo tapetes que não estejam fixos no chão. Os tapetes são muitas vezes propícios a que a pessoa escorregue, caia e provoque essas lesões. Use, sobretudo as pessoas de mais idade, não use sapatos de sola. Use sapatos com sola de borracha. A sola que escorrega, a sola que facilmente derrapa, pode realmente favorecer acidentes e não se pretende isso. Sola de borracha é o ideal para pessoas que têm uma mobilidade mais condicionada. As escadas. Se tem crianças em casa, nunca se esqueça. As escadas são o meio onde muitas vezes acontecem acidentes. Coloque portões no fundo das escadas e no cimo das escadas para que as crianças não andem livremente pelas mesmas e não possam cair e provocar uma grave lesão. Os produtos que têm químicos dentro de casa. Não use a parte de baixo do lava-loiça para colocar os produtos mais perigosos da sua casa. Nós muitas vezes, se formos à casa das pessoas, estão de facto ali debaixo do lava-loiça os produtos mais perigosos de casa. Os produtos cáusticos, as lexívias, os detergentes. E muitas vezes estão onde não devem estar. Em embalagens de Coca-Cola, produz-se uma publicidade, ou de quima, ou de outra bebida qualquer. A criança, quando olhar para uma embalagem de Coca-Cola, ou de água, ou de quima, vai achar que aquilo é aquele produto que ela gosta e que é doce. Não vai pensar que é um produto químico e que pode ser bastante lesivo para a sua saúde. Coloque em armários elevados. Da mesma forma, em relação aos medicamentos. Coloque os medicamentos longe das crianças, em locais fechados, inacessíveis. Temos que, de facto, pensar que este período em que as crianças estão mais tempo em casa é um período mais propício à ocorrência de acidentes. Tenha todos os cuidados na prevenção para que realmente tenhamos que evitar situações que muitas vezes cursam com muitas implicações para a saúde e alguns desastres até fatais.